programa Girando o Mundo. Oferecimento Lojas MM, a gigante do Brasil. Olá, amigos, boa noite. Estamos iniciando mais um Girando o Mundo e hoje nós estaremos mostrando para vocês as belas atrações lá do estado do Maranhão. Vocês verão também Izu, o paraíso das flores no Japão. E nos dois últimos blocos, vamos para a estrada com a nossa expedição Patagônia 2014. Muito bem, vamos iniciar aí mostrando a bela região do norte da Argentina, que estaremos visitando em outubro na expedição Caminhos Andinos Cordilheira dos Andes. Vamos assistir. Convidamos você para viver uma experiência andina. Nossa viagem começa em casa, no momento que ligamos o carro e saímos rumo ao norte argentino, a Cordilheira dos Andes. Saímos do Brasil entrando na Argentina e cruzamos as províncias de Misiones, Corrientes e Chaco até chegarmos em Salta, uma viagem de 2 mil quilômetros. Na medida que vamos rodando, a paisagem vai se transformando. Matas e curvas dão lugar a pântanos e retas. Após cruzarmos o rio Paraná, entramos na grande reta que cruza a província do Chaco, e a paisagem nos lembra agora o nosso Cerrado. Quilômetros depois, entramos na província de Salta, e começamos ao longe ver os contornos das montanhas surgindo no horizonte. São os Andes se aproximando. Salta, ou La Linda, como é carinhosamente chamada pelos seus habitantes, é a principal cidade da região e o ponto central do nosso roteiro. Fundada em 1582, sua atmosfera, uma mescla de colonial espanhol e dos povos andinos, é facilmente percebida pelos visitantes. Seguimos em direção a Cafayate, cidade famosa pela produção de vinhos. O cenário vai mudando e as montanhas vão se aproximando. Nosso caminho segue pela quebrada de Conchas, onde a natureza, através de um processo de erosão, criou diversas formações nas rochas e montanhas, formando assim um cenário único. Thank you.
man behind blue eyes. And no one knows what it's like to be hated, to be faded, to telling only lies. But my dreams, they are as empty as my conscience seems to be. I have hours. Esta é, sem dúvida, uma das mais belas regiões lá do norte da Argentina. E vocês poderão conhecê-la pessoalmente. Basta você viajar aí com seu próprio carro em nosso comboio. A Terra e Asfalto Expedições e o Girando o Mundo levam você para esta maravilhosa região lá na Cordilheira dos Andes. Para maiores informações, ligue para 42 99 720 891, ou envie um e-mail para programagirandomundo@gmail.com, que enviaremos o roteiro com todos os detalhes aí desta maravilhosa expedição. Muito bem, nós vamos agora fazer um passeio ali por Izu, no Japão, uma península situada a oeste de Tóquio, na ilha japonesa de Honshu. Essa península é um destino popular para as pessoas da região de Tóquio, sendo conhecida pelas suas fontes termais e também pelas ótimas opções para o mergulho. Em fevereiro, quando se inicia a primavera lá no Japão, a península se transforma no paraíso das flores. Vamos ver imagens maravilhosas de ameixeiras, camélias, cerejeiras e narcisos. O material nos foi enviado aí pelo Consulado Geral do Japão. Vamos assistir. A Península de Izu, com suas lindas praias e estações de águas termais, é um popular destino turístico. Abençoado por um clima ameno, a primavera tem início em fevereiro. A uma hora de trem de Tóquio, fica Yugawara, a porta de entrada da região leste de Izu. As colinas de Yugawara são repletas de ameixeiras. Quando as flores vermelhas e brancas desses 4 mil pés se abrem, seu aroma se expande pela cidade. Ameixeiras com flores vermelhas e brancas em um mesmo pé, com hastes e cálices verdes, com galhos pendentes. O bosque contém muitas variedades raras. Seguindo de trem pela costa de Izu, rumo ao sul, chegamos a Ito. Ito é famosa em todo o Japão pelo seu Jardim das Camélias. Este parque possui cerca de 1000 variedades dessa flor. Entre elas, são muitos os tipos raramente vistos, incluindo alguns originais daqui de Izu. A próxima parada da nossa volta pelo sul é Kawazu. Deixando a estação de trem, os olhos se enchem de cerejeiras floridas. Elas se alinham nas margens do rio por uns 4 quilômetros. As flores de cerejeiras de Kawazu são grandes, de rosa vívido. Elas se abrem no início de fevereiro e ficam floridas por mais de um mês. Durante a floração, as árvores são iluminadas todas as noites até as 9 horas. É um espetáculo fantástico, bem diferente da paisagem diurna. Chegamos à última parada do trem, Shimoda. Narcisos cobrem um pequeno cabo que se lança ao mar. As flores brancas e amarelas fazem um belo contraste com o azul do oceano.
Esta é a parte mais quente de Izu, e o seu clima faz com que cerca de 3 milhões de narcisos desabrochem. E mais à ponta da península fica Shimogamo, com os campos de colzas. Caminhar entre suas flores é como mergulhar em um mar amarelo. Uma visita a Izu no início da primavera é ir ao paraíso das flores. A Península de Izu é mais um exemplo de como os japoneses preservam e tratam bem a natureza. Realmente, ela é maravilhosa. Agora, eu quero apresentar para vocês, amigos do Girando o Mundo, mais uma nova atração aí do seu Girando o Mundo. A partir de hoje, você poderá enviar aí suas fotos de viagens que tenha feito aí para qualquer lugar do planeta, em qualquer tipo de viagem. Não necessariamente viagem como nós fazemos em expedições de carro. Então, se foi de avião, de ônibus, de bicicleta, a pé, não importa. Se for uma viagem longa, uma viagem para fora do Brasil, uma viagem no Brasil ou mesmo passeando aqui na região dos Campos Gerais. Mande sua foto para nós, que nós vamos publicar aqui no nosso programa e compartilharemos aí com os nossos amigos do Girando o Mundo. Envie então para o nosso e-mail, o programa girandomundo@gmail.com, que estaremos divulgando as suas viagens e passeios aí com o maior prazer. Envie até 10 fotos no formato JPEG aí com boa resolução e um breve texto informando onde você estava e os amigos que estavam com você naquele momento. É bem simples, não é mesmo? Então, escolha suas fotos e mande aí para o nosso e-mail programagirandomundo@gmail.com. Muito bem, no programa de hoje nós vamos ver as fotos aí que nos foram enviadas pelo nosso amigo Denilson, que mostram alguns momentos de sua viagem lá para a Serra do Rio do Rastro em Santa Catarina. Ele fez aí essa viagem em novembro de 2011 com a sua esposa Patrícia e amigos do grupo de motociclistas Pato Louco, lá da cidade de Pato Branco. Vamos assistir então sua viagem no Girando o Mundo. Maravilha, hein, meus amigos? Esse é realmente um dos mais belos passeios ali na região de Santa Catarina. E de moto, então, deve ser bem emocionante. Obrigado ao Denilson por compartilhar aí com os amigos do Girando o Mundo a sua aventura. Faça como ele, envie suas fotos aí das suas viagens para o nosso programa. Anote aí o nosso e-mail, programagirandomundo@gmail.com. Lembre-se, você pode mandar até 10 fotos. Estou esperando as suas aí para colocarmos no nosso próximo programa, ok? Muito bem, nós vamos agora para um rápido intervalo e na volta nós vamos passear aí pelo belo estado do Maranhão. Nós voltamos já.